Fala tropa, beleza? Daniel aí, trazendo mais um vídeo de Free Fire. Tá jogando a ranqueada aí, pessoalzinho aqui, beleza? Já deixa seu like, se inscreve no canal e curta o vídeo, beleza? Tá conversando com a galera mais daqui do jogo, firmeza? Vamos que vamos. Tem cara esquerdo. Consegue vir aqui, mano? Puxou aí, hein? Puxou. É, matei no lag, mano. Valeu! Pode ter matado. Comigo aqui tem, mano. Aqui, ó. Vem aqui, vem. O cara pegando mid em você. Ah, pô, você matou aqui o cara. Olha o outro, meu Deus. Galpão. Cara, depois não tem como não. Não sei o que eu fiz aqui na minha vida. Tô em cima do galpão, não tem? Caquei 180 de vida dele. Double kill. Nice. Capa ainda. Pelo menos eu levei um agora, hein? Look at me go. I'm not the old me no more. Matilda foi cheio de bocão, né? Achei que eu não tava indo. Ó, desertigo e capa 2, hein? Quem confia? Tem uma granadinha. Eita, pô. Pegar esse aqui eu vou morrer. Eu tenho uma sorte, mano, que quando eu jogo segundo round, eu vou bem equipado mesmo. Eu tomo no zóio, mano. Normal. Eu nem fico. Só queria estar com a minha. Só queria ter uma sense boa, mano. Puta que pariu, que eu tô arrumando minha vida. Fica caçando sense é chato demais. Caraca, tem um lado pro outro no mapa, pô, não tem como jogar. Pula, bota pulando pra ver se vai. Ah, rajei dois aqui. Rajadaço. Opa, tomando. Tomou, capa. Vai. Opa, outro. Tomou capa não, se tivesse que matar, porque já ia. Então não sei lá, deu lag aqui. Cadê o cara? Ele tava aqui pra mim. Atrás do Senegal. Nossa, double kill. Sim, tá muito rápido, cai na hora. Sei lá então, mano. Acho que deu lag aqui, sei lá. Pode ter dado, só que com o jogo é pegado. Mas mano, me explica um negócio pra mim. Tá travando aqui, certo? Mas pô. Como que tá travando sendo que o ping tá 2, 1, 3? Pode ser FPS. Mas aí nem sempre é o ping, às vezes é FPS que manda. FPS? Seu ping não faz o jogo travar, o que faz o jogo travar é o FPS. Não, mano, é tipo, vamos supor assim, eu dei um HS ali, só que o cara não deitou, tá ligado? E tipo, o FPS aqui tá cravado, 70. Ou ele tá de ultra, ou é a distância, ou às vezes o jogo não tá jogando, se dá o cabo não. Esqueci de ligar o vibrator aqui, né? Bosta. Eu tô estilo caçador agora, mano. Deitou da casa L? Tô em cima da casa L aqui. Dois para aqui. Morreu. Caiu. Casele. Ai meu Deus. Double kill. Nossa senhora.
Nossa, mano, onde HP, cara? O cara vai preferir cair pro gás e... cara é muito ele... animal mesmo, né? Ele veio me farpar, nem vi, tô no suave. Nem vi também não, suave. Ele tava parando no suave. O jogo fechou do nada, o jogo fechou da puta. Se você ganhar, você farpa, mano. Se você ganhar, você farpa. É o difícil é isso acontecer, né, cara? Eu acredito que aconteceu. Vamos bugar a Pix. Faz ele abrir sua direita. Aquela, tá no mesmo lugar que você tava. Deixa aí, finge que eu não vi ele, mas não deu certo. Nossa, mano. Contou. Valeu. Ah, velho, não dou conta, não dou conta. Valeu, valeu, valeu. Eu vou bem, pô. Muito bom. Não, tá bom, mano. Meu Deus. Relaxa. Quer ver o que, que é ruxadão agora, mano? Puxa, não. A gente tem que ficar triste quando você olha assim, ó. Desafiante, 98 estrelas, 3 rounds, 300 de dano, 0 kill. Valeu. Pô, velho, agora magoou, hein. Falou 0 kill aí. Lembrei do meu 500 de dano. Não, mas desafiante, pô. 98 estrelas lá, 0 kill. Ai, ai. Eita, pô. Tá lindo. Gelo, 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 gelo. Ai, eu tô só com um. Ah, não, lote bugando. Tô no notebook, velho. Tem que diminuir um pouquinho do lado, eu acho. Tem hora de ficar rapidão. Ui. Ai, ai. Tem cara rushando, tem cara rushando. Ah, mano, eu sou sempre o primeiro a cair, velho. Encosta aí, Marquês. Ai, caralho, morri com o gel na mão. Mano, na moral, esse cara aí não tem não, mano. O cara chegou dando um tiro no outro ali, velho. Só me deu um tiro, tá de alp. Não, então, mano, mas ele chegou dando um tiro, tá ligado? Puxou, escopo, pum. Compra a granada de fumaça e taca, aí faz o teste. Mas a OB não puxa não, pô. É normal. A OB acerta até 100% né? Tem hora que ela dá 150 que você nem viu, cara. Pegou no bracinho a 150. First blood. Vai, vai comigo, ó. Aqui eu beijo o cara aqui, pulei na frente dele. Help me aqui, ó. Tem outro da esquerda? Triple kill. Você pegou o cara a costa, mano. Quase morri ainda. Look at me go. I'm not the only no more. Mas dá pra jogar de carapina agora. Será que eu arrisco? Eu vou arriscar, mano. Tô gravando mesmo. Tem que arriscar. Treinar caramba. Tô gravando mesmo, vai que sai, surge uma cagada. Maravilhosa. Cagado, você está amassando aí. Tá amassando, pô. Ô louco, tô mesmo. Os caras vão pensar, poxa, esse aí tá de regidite. Ó o cara aqui na minha frente, mano. Toma! Tem um cara aí na casa aí, Marquês. Nossa, 58-72 nele. Tá healando. Atrás da cerquinha. Skipping. Voltou pra cá.
Double kill. Cadê o último? Tá aqui junto comigo na casinha de madeira aqui, ó. Atrás da cerca. Ó, pula. Ai, não. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like, compartilha o vídeo. E tamo junto.